Em 2011, o Tocarro Faro passou por um momento extremamente difícil. Um incêndio destruiu completamente a sede do grupo. O edifício comprado 3 anos antes, no Parque Industrial de Paio Pires, no concelho do Seixal. Ficou tudo reduzido a cinzas. Vestígios do incêndio permanecem e o caso ainda se arrasta no tribunal.